Vê lá. Chega-te à frente. Olá, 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 olá. Olha, Sérgio, vou falar com cabeçudos. Não, não estou a chamar cabeçudos aos nossos convidados, de maneira nenhuma. Se bem que sejam barras no assunto, saibam muito sobre o assunto. Vou falar de um evento que já vai na segunda edição, que é a Cidade das Tradições. Aqui vai decorrer aqui na Póvoa, de 19 a 21 de setembro. É uma iniciativa do Inatel. Comigo está a Sofia Tomás, coordenadora do Inatel, e também Alberto Rego, já um longo amigo nosso do Grupo Etnográfico da Ariosa. Isto porque o vosso grupo vai participar neste evento. Ora, Sofia, antes de mais, em que local é que vai decorrer e a quem se destina? Boa tarde. Boa tarde. A Cidade das Tradições vai decorrer, como disse, 19, 20 e 21 de setembro, em Lisboa, no Parque de Jogos, 1º de Maio. É um recinto esportivo. Em Lisboa, exatamente. Peço desculpa disso aqui, mas não. É em Lisboa. Em Lisboa. E o Alentejo vai estar, vai ser o Alentejo vai ser a região convidada, a região de destaque. Isto porque a Fundação Inatel é uma entidade credenciada pela Unesco no âmbito de uma missão muito especial, que é a salvaguarda do património imaterial. E este ano, o Cantalentejano, uhum, é uma manifestação emblemática, uhum, do nosso país e muito, muito, muito participada, com uma comunidade muito forte, viva, e vai ser, a Cidade das Tradições vai ser uma forma de dar visibilidade à candidatura do Cantalentejano na Unesco, que vai ser em princípio aprovada em novembro. Vamos. Portanto, é uma forma uma de sensibilizar a população e de divulgar e de obviamente dar a maior visibilidade possível a esta manifestação e a todas as artes tradicionais que representam o Alentejo e o resto do país, obviamente. Cidade das Tradições é um evento que este ano quer reconhecer o Alentejo nas suas manifestações tradicionais e muito particularmente no canto alentejano, mas é um palco de visibilidade e de reconhecimento do país todo na sua diversidade etnográfica, de artes tradicionais, em todas as manifestações, expressões, linguagens, seja teatro, música, gastronomia, artesanato, etc. Alberto, bem, o vosso grupo já está habituado a atravessar fronteiras. A andar por aí. Portanto, é mais um evento onde vão estar presentes, mas é um evento muito importante. Sim, mas com mais valências desta vez. Nós vamos assumir exatamente o desfio dos cabeçudos, vamos assumir também os bombos, vamos assumir a festa, digamos, de Viana do Castelo. Ou seja, vamos levar a festa de Viana do Castelo a Lisboa, naturalmente dar um abraço de Viana do Castelo a Lisboa. Pensamos que é extremamente importante, é importante que Lisboa tenha conhecimento da nossa realidade. Uhum. Acabamos de sair das festas da agonia, acabamos também de sair de um festival internacional, mas é muito importante levarmos isso àqueles que não têm possibilidades de chegar até junto de nós e levarmos essa manifestação cultural. Não vamos só cantar e dançar, uhum, mas vamos mostrar todas as outras valências e, naturalmente, entusiasmar-nos com aquilo que está a acontecer com o Alentejo, porque um dia, claro, há de acontecer exatamente com a região de Viana do Castelo e com as nossas tradições. Também. Elas também, algum dia, ser classificadas pela Unesco e nós, naturalmente, tudo faremos para que isso aconteça. O José Aníbal veio convosco, é artesão, e ele está justamente a trabalhar nos cabeçudos. Que sucesso é este? Como é que, para já, que tradição é esta dos gigantones e cabeçudos, para quem não conhece? Isto já são muitos anos que nós encontramos os gigantones, uhum, e cabeçudos, naturalmente que eles não aparecem por acaso. Claro. E nós temos tantas outras manifestações no país, por exemplo, estamos-nos a lembrar da Coca de Monção e de outras manifestações animalescas e gigantescas que acontecem. Isto possivelmente já vem dos tempos, digamos, da pré histórica, dos helénicos, que efetivamente as máscaras em lanzarinho, usavam, os caretos de pudense, usavam fora, exatamente, não é? Essas manifestações para transmitirem mensagens às pessoas. Mas o que para nós foi interessante e conseguimos captar essa mensagem foi exatamente, e nós que somos da dança, que somos do canto, foi exatamente sabermos que eles se manifestavam ao apóstolo Santiago de Compostela nas suas danças. Ou seja, tudo isto tem uma envolvência afinal que religiosa, pagã, mas efetivamente encontramos esta gente e hoje é tão querido pelas populações, as manifestações hoje são tantas e hoje há uma vontade que ainda este Zé Aníbal, o ano passado estava na Turquia a mostrar e os turcos manifestaram uma apetência por estes objetos, por esta cultura extraordinária. Portanto, o mundo inteiro está ávido por conhecer, porque para a Europa, pelo menos, é que são conhecidos como os gigantones que nasceram em Portugal.
Nós dizemos que não são bem portugueses, mas para a Europa são conhecidos como aquelas figuras que nasceram em Portugal. Portanto, um dia temos que investigar isto melhor, temos que saber as suas origens, mas o que é importante é percebermos que é hoje um fenómeno de adesão, um fenómeno de união entre os povos e uma manifestação cultural que eu acho que é importante levá-la a qualquer sítio. Vamos levá-la a Lisboa, naturalmente, com as danças, com os cânticos, com tudo o que as pessoas têm direito, não é? Sofia, vamos fazer um último convite então para os dias 20, 21 e 22 para a Cidade das Tradições. Sim, portanto, o que nós queremos com este evento é fazer um convite às pessoas para experimentarem, para conhecerem, para descobrirem aspectos da sua cultura tradicional, que muitas vezes são desconhecidas. Por isso o convite que nós fazemos é precisamente esse. Não deixem de vir no fim de semana 19, 20 e 21 de setembro a Lisboa, ao Parque dos Jogos 1º de Maio, para aprender a tocar cavaquinho, para aprender a dançar a chula da Ariosa. A chula da Ariosa paga-se a entrada? Não, entrada gratuita. Boa. Vamos ter grandes concertos, a Ronda dos Quatro Caminhos na sexta-feira, Gaiteiros de Lisboa no sábado e a fechar em beleza sexta-feira, no domingo, com a Celina da Piedade, com um baile do Alentejo. Uhum. Portanto, são novas expressões de grupos. Os Gaiteiros de Lisboa é um grupo emblemático que pegou no repertório tradicional e fez uma interpretação do nosso repertório tradicional que é única. Portanto, é uma oportunidade especial para estar em Lisboa e para experimentar e conhecer de facto o que é que é feita a nossa cultura tradicional. Sofia Tomás e Alberto Rego, foi um prazer. Muito obrigada. Muito obrigado, nós é que agradecemos. Esperamos vê-los em Lisboa também. Sem dúvida, sem dúvida. Sérgio, tens aí mais um número de telefone para lembrar? Tenho.